quebrar o mal, desmascarar inimigos e bloquear toda inveja, feitiços e fofocas com este clamor. Hoje, nesta poderosa oração, unimos a proteção celestial de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e a força guerreira de São Miguel Arcanjo para clamar diante de Deus por libertação total contra toda inveja, toda mentira, toda magia sombria e qualquer intenção maligna que tenha sido lançada contra a sua vida. Se alguém tentou te derrubar com palavras, se mentiras foram contadas sobre você, se há pessoas desejando seu mal, este é o momento de buscar a intervenção divina. Permaneça comigo até o fim desta oração. Deixe que cada palavra toque sua alma e forme ao seu redor um escudo de luz. Nossa Senhora vai desatar cada nó que impede seus caminhos. São Miguel vai lutar por você, cortando as amarras invisíveis do inimigo. Onde houver escuridão, Deus colocará luz. Onde houver mentira, a verdade se levantará. Onde houver inveja, a paz reinará. Respire fundo, entregue sua mente e seu coração nas mãos de Deus, e sinta agora o poder desta oração agir sobre sua vida. Que nenhuma palavra contrária prevaleça. Que nenhum feitiço tenha efeito. E que todo mal volte ao seu ponto de origem, para que o inimigo aprenda que quem caminha com Deus jamais será vencido. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Maria, Senhora Desatadora dos Nós, Mãe que desata as angústias que prendem o coração humano, e São Miguel Arcanjo, Príncipe das milícias celestes, eu me aproximo neste momento com coração sincero e mente concentrada, trazendo até a vossa presença tudo aquilo que pesa sobre mim. Venho pedir que intercedam diante do Pai, apresentando minha súplica com amor e verdade, para que a justiça divina seja presença real no meu caminho. Como homem que caminha entre desafios e tentações, reconheço a fragilidade que me acompanha quando me torno alvo da inveja e do mal alheio. Por isso, peço que a luz que vem de Deus se manifeste como proteção contínua, inteligente e discreta, impedindo que qualquer hostilidade venha surtir efeito contra minha vida, meu trabalho, minhas relações e meu coração. Senhora, que tens o dom de desenredar o que parece sem solução, e São Miguel, que com espada de luz rompe as cadeias do mal, apresentem ao Altíssimo a minha necessidade, que a maldade lançada por olhos e palavras maléficas venha a ser interrompida, neutralizada e convertida em silêncio e impotência. Peço discernimento para perceber com clareza as artimanhas que se aproximam, para que minha mente saiba distinguir entre alarme e realidade, entre preocupação justa e tumulto sem fundamento. Que o meu olhar seja guiado para a verdade dos fatos e não para boatos, que a minha língua permaneça prudente e que o meu agir seja medido, evitando responder com precipitação à provocação. Rogando proteção, peço também humildemente instrumentos de sabedoria, que eu saiba agir com justiça, com firmeza serena, defendendo o que é legítimo sem me tornar hostil, que eu conserve a honra do meu nome e a integridade das minhas relações, mantendo sempre a capacidade de perdoar quando o erro admitir remissão e de afastar quando a maldade persistir. Que eu seja guardado contra a campanha silenciosa da inveja, contra a semente de discórdia plantada nas conversas, nas redes e nos ambientes onde circulo. Que qualquer intenção que vise prejudicar minha caminhada encontre barreiras de luz e retorno, sem que eu tenha que me transformar em pessoa amarga ou suspicaz. Peço proteção também para minha casa, meu espaço de descanso e trabalho, para que seja um refúgio de paz e de ordem. Que a presença divina se faça sentir ali, invisível aos olhos, mas real como aconchego para o corpo e para o espírito. Afasta, por favor, toda tentativa de semear intriga entre os que convivem comigo, toda ação que queira minar a confiança entre amigos, familiares e colegas. Que as minhas palavras tragam claridade e contenham a capacidade de reparar mal-entendidos, e que minhas atitudes reforcem a segurança daqueles que confiam em mim. Concedam-me, por meio da intercessão junto a Deus, a proteção contra calúnias e contra mensagens tortuosas que possam ser plantadas para manchar reputações. Que a verdade, mesmo quando tardia, tenha autoridade e que a justiça natural recupere o que foi injustamente subtraído. Que as tentativas de manipulação se revelem vazias, e que, diante das investidas, eu conserve a calma necessária para organizar a defesa correta, baseada em provas,
em testemunhos claros e em comportamento exemplar. Que eu não me renda ao desespero nem ao ódio gratuito, mas saiba agir com estratégia, buscando apoio justo e utilizando os meios adequados para restabelecer a verdade. Peço também, Senhora, que envolvam minha memória e meu pensamento com serenidade, para que a mente não se perda em ruminâncias que enfraquecem, que o coração não se deixe contaminar pela amargura. Que a fé seja minha ancoragem, trazendo coragem para enfrentar as adversidades com postura íntegra, sem ceder ao desejo de retribuição injusta. Que, onde houver maldade evidente, haja também luz suficiente para que a verdade se imponha. Dá-me a capacidade de ler as entrelinhas dos comportamentos, de reconhecer falsidades e de afastar com discrição os elementos nocivos, sem alimentar espetáculos que só alimentam quem se deleita com o conflito. Que as oportunidades de trabalho, a reputação profissional, os projetos em que dedico esforço e os laços afetivos sejam resguardados por proteção que não chame atenção, mas que seja eficaz. Que o mal lançado por inveja chegue como notícia vazia aos que a praticam, sem efeito sobre o meu propósito de construir, de produzir e de servir. Protege também a minha família, os que vivem sob o mesmo teto, aqueles que contam com meu cuidado, que suas vidas não sejam alvo de intrigas e que os laços que nos unem se fortaleçam na verdade e no respeito mútuo. Afasta qualquer elemento de discórdia plantado por terceiros que desejem ver-nos divididos. Peço, ainda, discernimento para escolher aliados fiáveis, para aceitar conselhos sensatos e para recusar manipulações com firmeza educada. Que a caminhada profissional e pessoal esteja cercada de pessoas que desejam o bem comum, e que eu saiba reconhecer e valorizar quem age com lealdade. Quando houver traição, que a claridade da situação me permita agir com prudência, tomando decisões que preservem a dignidade e a serenidade de todos os envolvidos. Que a reputação que construí ao longo dos anos permaneça intacta, e que qualquer ataque se mostre sem fundamento perante a luz da verdade. Que a minha oração seja instrumento de tranquilidade, que eu encontre nos sacramentos, nos atos de devoção e no trabalho honesto alimento para o espírito. Que a prática da caridade, do silêncio quando necessário, e da transparência em minhas relações sirvam como antídoto contra as intrigas, demonstrando que o bem é mais produtivo e duradouro do que a inveja. Permitam que a justiça se manifeste sem que eu precise me transformar em juiz de ninguém. Que as instâncias adequadas se responsabilizem quando for preciso, sempre guiadas por provas e por procedimentos corretos. Peço proteção para meus empreendimentos, para as portas que sou capaz de abrir com competência. Que todo caminho que é legítimo seja guardado, e que o mal lançado por rancor e despeito não consiga obstruir oportunidades legítimas. Livrai-me das ciladas que se arranjam com falsos sorrisos, dos contratos armadilhados, das palavras distorcidas. Dá-me visão para perceber armadilhas e serenidade para não responder com igual veneno. Que os acordos firmados contenham transparência e que a verdade prevaleça em negociações e parcerias. Que o Espírito Santo inspire a todos os que lidam comigo, tocando corações que estejam inclinados à inveja, trazendo conversão e arrependimento quando for possível. Onde não for possível, que a presença divina proteja o frágil e que a malícia se esvazie sem consequências perniciosas. Que o Senhor, por meio das vossas orações, mantenha sobre mim e sobre os meus um manto de proteção que não se note pela ostentação, mas que seja percebido na estabilidade, na continuidade dos projetos e na paz interior que me permite seguir adiante. Finalmente, suplico que eu seja guardado na humildade, mantendo-me alinhado ao bem, sem ceder a práticas que possam macular minha consciência. Que a vigilância seja inteligente e que a confiança, quando concedida, seja bem fundamentada. Que eu saiba viver cada dia com coragem serena, com a certeza de que a presença divina e a intercessão dos santos caminham comigo, protegendo-me de toda inveja e de todo mal que venha disfarçado de sucesso alheio. Ó Maria Santíssima, Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe paciente e sábia, refúgio dos que buscam amparo diante das armadilhas que a vida apresenta, e São Miguel Arcanjo, guerreiro de luz que defende os filhos de Deus contra as artimanhas do mal, eu me coloco diante de vós em oração profunda, pedindo a intercessão diante do Altíssimo. Que as minhas palavras alcancem o trono da misericórdia divina,
e que os anjos, sob a vossa liderança, mantenham-se atentos aos ataques invisíveis que se levantam contra mim. Que esta prece seja escutada com atenção pelos céus, pois carrego no coração o desejo sincero de ver a justiça divina triunfar, não por vaidade, mas pela necessidade de restaurar a verdade que tantos tentam distorcer. Neste momento, apresento o peso que recaí sobre minha vida, o incômodo de ser alvo de mentiras, de boatos, de falas maldosas que nascem da inveja e se espalham como pragas silenciosas. Peço que, por vossa intercessão, tudo aquilo que é falado contra mim seja exposto à luz divina. Que as máscaras caiam e que cada mentira encontre o seu próprio limite diante da verdade que procede de Deus. Que a língua que calúnia se confunda, que as palavras ditas para me prejudicar percam o poder de influenciar, e que cada tentativa de me desmoralizar se transforme em prova da minha integridade. Peço que todo aquele que me acusa injustamente enfrente a realidade de suas ações, e que, diante do reflexo da própria consciência, seja obrigado a reconhecer a falsidade de suas intenções. Nossa Senhora, que desata com paciência os nós mais apertados da existência humana, olhe por mim neste tempo em que o veneno das palavras tenta me atingir. Que as tramas construídas nos bastidores venham à tona, que a verdade se imponha com serenidade, sem que eu precise levantar a voz ou agir com raiva. Que cada tentativa de me difamar seja desmontada pela transparência dos fatos, e que as pessoas ao meu redor, mesmo aquelas facilmente influenciáveis, consigam distinguir o verdadeiro do falso. Que nada permaneça escondido por muito tempo, e que o clarão da justiça celestial seja maior do que qualquer sombra lançada pela malícia. São Miguel Arcanjo, defensor dos justos, protetor das almas que caminham sob o olhar de Deus, ergue tua espada luminosa sobre este campo de batalha invisível, onde a fofoca é arma e a mentira é disfarce. Corta as correntes que amarram meu nome a comentários torpes, interrompe a circulação de rumores que tentam manchar minha imagem, e impede que falsos testemunhos sejam aceitos como verdades. Onde houver malícia, instala discernimento. Onde houver falsidade, traz a luz da autenticidade. Onde houver difamação, que a palavra divina imponha silêncio. Que nenhuma conversa ardilosa se sustente diante da evidência dos meus atos, e que o meu comportamento, regido pela retidão, seja a prova viva de que a verdade habita comigo. Nossa Senhora, Mãe que conhece o sofrimento humano em sua profundidade, peço que interceda junto ao Altíssimo para que eu seja protegido contra as armadilhas verbais e as intrigas tramadas em segredo. Que nenhuma palavra distorcida encontre espaço fértil onde possa crescer, e que toda tentativa de me diminuir se converta em aprendizado e fortalecimento interior. Que cada calúnia seja revertida pela sabedoria divina em lição, e que, quando o tempo certo chegar, as mentiras se destruam sozinhas, incapazes de resistir à solidez da verdade. Que os meus inimigos vejam, com os próprios olhos, que o poder de Deus não falha e que quem constrói armadilhas para o outro acaba caindo nas próprias armadilhas que criou. Que eu mantenha o equilíbrio diante das ofensas, sem deixar que o ressentimento encontre espaço dentro de mim. Que minha reação seja pautada pela serenidade e pela prudência, e que o meu silêncio, quando necessário, seja mais eloquente do que qualquer tentativa de defesa precipitada. Que eu seja conduzido por caminhos onde a verdade se faz perceber naturalmente, e que os que me observam possam notar a diferença entre quem age por maldade e quem busca apenas viver em paz. Que o Espírito de Deus inspire minhas palavras, para que tudo o que eu disser carregue autenticidade e peso moral, desmontando assim, com simplicidade, as acusações injustas. São Miguel, príncipe do exército celestial, peço que estenda a tua proteção sobre minha vida profissional, social e espiritual. Que a minha reputação, construída com trabalho, dedicação e retidão, seja guardada sob teu escudo. Que os que me invejam sejam incapazes de destruir aquilo que Deus edificou em mim, e que o veneno das palavras mentirosas se transforme em cinza antes de atingir seu alvo. Que a luz divina percorra todos os espaços onde meu nome é citado, limpando o ar das conversas distorcidas e purificando os ambientes onde a falsidade tenta ganhar espaço. Que os anjos que te seguem formem um círculo de proteção ao meu redor,
impedindo a propagação das mentiras e devolvendo a cada caluniador o peso de sua própria injustiça. Nossa Senhora, peço que cuide também do meu coração. Que eu não me torne refém do medo ou da desconfiança, e que minha fé se mantenha firme, mesmo quando o mal tenta me alcançar por meio de palavras. Que o perdão seja possível quando a verdade prevalecer, mas que a prudência também esteja presente para impedir que o mesmo erro se repita. Que eu tenha sabedoria para lidar com as pessoas, para reconhecer as intenções verdadeiras e para manter distância respeitosa daqueles que insistem em propagar discórdia. Que a serenidade habite em mim, e que cada dia eu tenha clareza suficiente para agir de acordo com a vontade de Deus. Peço ainda, Nossa Senhora, que o vosso olhar amoroso se volte para os ambientes que frequento, para o trabalho, para os encontros e para os lugares onde meu nome é mencionado. Que todo intento de difamação se converta em vazio, que toda mentira perca força de ecoar, e que toda tentativa de destruição se transforme em degrau para minha elevação. Que as pessoas que acreditam em falsidades venham a descobrir a verdade por meios naturais, e que sintam no coração o arrependimento sincero de terem se deixado enganar. Que cada boato se quebre diante da luz, que cada invenção perca credibilidade, e que a justiça divina reestabeleça o equilíbrio. São Miguel, com tua espada purificadora, toca os corações dos que me atacam sem motivo. Se for da vontade de Deus, que eles enxerguem a gravidade do que fazem e sintam o peso da consciência. E se persistirem na mentira, que o próprio Criador impeça suas palavras de surtirem efeito. Que a paz seja restaurada onde hoje existe confusão, e que a verdade seja tão clara que não reste dúvida alguma sobre quem fala com retidão e quem age com falsidade. Que eu seja visto como sou de fato, um homem que busca viver em paz, sustentado pela fé e pela verdade, sem precisar provar nada além do que os próprios atos já demonstram. Que o Espírito Santo permaneça sobre mim, inspirando pensamentos equilibrados, atitudes coerentes e palavras firmes. Que cada situação de injustiça se transforme em ocasião para o triunfo do bem, e que nada me tire a tranquilidade de saber que Deus observa tudo e age no tempo perfeito. Agradeço, Nossa Senhora desatadora dos nós, por interceder junto a Deus por mim, desfazendo o emaranhado de mentiras e fofocas que tentam me cercar. Agradeço, São Miguel Arcanjo, pela guarda constante, pelo combate invisível que trava em meu favor, pela defesa silenciosa que me protege do mal. Que esta oração se eleve até o trono divino como testemunho da minha fé, e que, a partir deste instante, cada palavra maldosa contra mim se perca no vento, sem deixar marcas, substituída pela verdade que vem do próprio Deus, eterna, justa e inabalável. Nossa Senhora desatadora dos nós, Mãe de infinita misericórdia, e São Miguel Arcanjo, defensor do Altíssimo e comandante das legiões celestes, neste instante me coloco em oração profunda diante do trono de Deus, com o coração entregue à vossa intercessão. Vós, que conheceis os caminhos da luz e que jamais deixais um filho fiel sem amparo, olhai para mim neste momento em que busco proteção contra o mal que me foi lançado. Sei que forças ocultas, movidas pela inveja e pela perversidade do meu pior inimigo, foram invocadas com o propósito de me atingir, de enfraquecer minha alma e de interromper os planos que Deus colocou em minhas mãos. Mas diante do poder divino, nenhum feitiço é permanente, nenhuma bruxaria é maior que a vontade de Deus, e nenhuma escuridão prevalece sobre quem confia na luz do Criador. Ó Senhora, desatadora de todas as amarras, peço que, com vossas mãos puras e cheias de graça, retire dos meus caminhos todos os laços ocultos criados pela maldade. Que cada amarra invisível seja desfeita pelo poder da misericórdia divina, e que as correntes lançadas por inveja e raiva sejam desintegradas pela luz do vosso Filho Jesus Cristo. Que nenhum encanto, nenhum ritual, nenhuma energia contrária tenha acesso à minha vida, à minha casa, ao meu corpo, à minha mente ou ao meu espírito. Que todos os instrumentos utilizados em rituais sombrios contra mim percam qualquer poder de atuação, tornando-se cinza diante da santidade do Senhor. São Miguel Arcanjo, príncipe da luz e guardião dos que confiam no Altíssimo, peço tua intercessão neste combate invisível. Que tua espada flamejante penetre todos os espaços onde o mal tentou se instalar,
cortando cada tentativa de amarra espiritual, quebrando toda invocação obscura, revertendo cada trabalho maligno e desmantelando todo o pacto infernal lançado contra o meu nome. Que nenhuma palavra pronunciada em rituais de bruxaria tenha poder sobre mim, que nenhum objeto consagrado em trevas encontre caminho até minha presença. Que cada maldição seja desfeita, cada energia pesada se desintegre e cada intenção perversa retorne ao nada, sem causar dano a ninguém, apenas cessando sua influência. Nossa Senhora, Mãe que pisa a cabeça da serpente, que conhece a profundidade da dor humana e o alcance da graça divina, estende teu olhar sobre mim. Que o Espírito Santo cubra meu corpo com um escudo de luz, e que essa luz seja tão intensa que nenhum mal possa sequer se aproximar. Que cada sussurro de feitiçaria, cada tentativa de enfeitiçamento, cada manipulação espiritual se quebre ao se aproximar de mim, como vidro que se estilhaça diante do fogo sagrado. Que nenhuma palavra maldosa lançada ao vento encontre eco, e que as intenções malignas sejam anuladas antes mesmo de tocarem meu nome. Que o meu ambiente seja purificado por esta oração e que todo espaço em que eu estiver seja consagrado à presença de Deus. São Miguel, comandante das legiões do céu, envia teus anjos para ocupar cada canto da minha casa, cada lugar de trabalho, cada ambiente em que eu piso. Que eles circulem ao meu redor e afastem entidades, espíritos ou presenças malignas que tenham sido enviadas com o propósito de perturbar, adoecer, atrasar ou confundir. Que as forças da sombra recuem diante da luz que vem do trono divino, e que a minha energia vital seja renovada pelo poder do Espírito Santo. Que minha mente permaneça lúcida, que meu corpo permaneça saudável e que meu espírito permaneça firme, imune às correntes obscuras que tentam me cercar. Ó Maria Santíssima, Senhora do amor e da pureza, que conhece as dores de seus filhos e age silenciosamente para libertá-los do mal, peço que desamarre cada nó que o inimigo amarrou com palavras, com intenções ocultas, com objetos ou símbolos consagrados ao mal. Que todas as camadas espirituais de negatividade criadas contra mim se desfaçam como poeira ao vento diante da cruz de Cristo. Que o vosso manto sagrado cubra minha cabeça e minhas costas, impedindo qualquer investida espiritual de penetrar meu ser. Que o sangue de Jesus seja meu escudo, lavando todo resquício de impureza, toda contaminação espiritual, toda energia contrária que tenha sido dirigida a mim por inveja, rancor ou desejo de destruição. Peço que toda magia, feitiço, trabalho de amarração, invocação de espíritos ou qualquer prática contrária à vontade de Deus, destinada a me atingir, seja anulada neste momento pela força do Espírito Santo. Que nenhuma energia obscura tenha poder de me alcançar, e que todos os rituais feitos em meu nome percam efeito imediatamente. Que a luz divina substitua as trevas, que o amor substitua o ódio, e que a verdade substitua a mentira. Que o nome de Deus seja exaltado em minha vida e que cada tentativa de me afastar do caminho do bem se transforme em motivo de fortalecimento da minha fé. São Miguel Arcanjo, guerreiro do Senhor, afasta todo espírito maligno que tenha sido enviado para causar confusão, doença, atraso ou dor. Que as entidades invocadas em meu desfavor retornem ao seu lugar de origem, desprovidas de qualquer poder. Que o mal espiritual que se aproximou seja desintegrado completamente, e que em seu lugar reine a paz divina. Que o ar ao meu redor se torne leve, que meu descanso seja tranquilo, que meu sono seja protegido e que minha presença seja cercada por serenidade. Que toda tentativa de manipulação espiritual encontre um muro intransponível erguido pela graça de Deus. Nossa Senhora, desatadora dos nós, que conhece os segredos da alma humana, toque com ternura cada área da minha vida onde ainda sombra, e substitua por luz. Que minha fé se fortaleça, que minha oração se intensifique e que minha ligação com Deus se torne tão profunda que nenhum mal consiga penetrar. Que meus pensamentos sejam iluminados e que eu jamais seja dominado por medo, ansiedade ou dúvida. Que eu viva em constante estado de vigilância espiritual, mantendo minha vida sob o olhar de Jesus, com o coração em paz e a mente em equilíbrio. Peço também, Senhora, que o meu inimigo, autor dessas maldições, encontre o espelho da própria consciência.
Que o Espírito Santo toque o coração dessa pessoa e lhe mostre o caminho do arrependimento. Que compreenda o peso das próprias ações e, se possível, busque reconciliação com o bem. Mas se a maldade persistir, que o Senhor mesmo o impeça de continuar, colocando limites que apenas a justiça divina é capaz de impor. Que nada mais que venha dele tenha poder sobre mim, e que toda tentativa de continuar nas trevas se torne ineficaz. Que esta oração se estenda sobre minha linhagem, sobre minha casa, sobre todos que compartilham da minha vida. Que o mal que foi destinado a mim não encontre brechas e seja completamente neutralizado. Que o ambiente onde moro e trabalho seja purificado pela presença dos anjos, e que todo resíduo de energia negativa seja substituído por serenidade e equilíbrio. Que o nome de Jesus Cristo seja pronunciado em minha vida com autoridade, e que o poder do seu sangue me mantenha livre, inteiro, protegido e vitorioso diante de qualquer investida espiritual. Agradeço, Nossa Senhora desatadora dos nós, por cada nó que já foi desfeito e por todos os que ainda serão. Agradeço, São Miguel Arcanjo, pela batalha travada em silêncio nas dimensões onde o olhar humano não alcança. Agradeço ao Deus Pai por me sustentar, ao Filho por me redimir e ao Espírito Santo por me renovar. Que esta oração, pronunciada com fé e verdade, sirva como escudo permanente contra toda bruxaria, feitiço, encantamento e magia obscura. Que a luz de Deus me acompanhe onde quer que eu vá, protegendo-me dia e noite, e que nada do que venha das trevas encontre morada em mim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, declaro que estou sob a proteção do céu, guardado pelos anjos e amparado pela intercessão da Virgem Maria e de São Miguel Arcanjo. Que todo mal seja desfeito, que toda escuridão seja expulsa, e que o meu caminho permaneça iluminado pela eternidade. Mãe que acolhe os aflitos e conhece as lutas silenciosas de cada coração, e São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes e defensor da verdade divina, neste instante ergue-se diante de vós uma prece profunda, feita com a sinceridade de quem deseja proteção e justiça diante dos olhos do Criador. Venho buscar refúgio sob o vosso olhar e amparo sob o vosso escudo celestial, pois sei que o mal ronda e tenta atingir o homem justo, aquele que busca viver em paz, mas que se torna alvo de intenções corrompidas, de sentimentos obscuros e de desejos nefastos que nascem na mente e no coração do inimigo. Ó Senhora que desfaz os nós que aprisionam o espírito, peço que interceda junto a Deus para que toda energia, pensamento ou desejo maléfico dirigido contra mim seja desfeito e volte para quem o originou, não como castigo cruel, mas como lição divina, para que esse inimigo entenda que o mal não é o caminho de Deus, e que toda tentativa de ferir, destruir ou humilhar quem caminha na luz retorna inevitavelmente a quem a gerou. Que o mal que foi lançado para me atingir, qualquer que seja a sua origem, retorne ao ponto de partida, sem multiplicar dor, apenas levando consigo a lição de que ninguém triunfa contra a vontade do Altíssimo. São Miguel Arcanjo, guerreiro da luz eterna, defensor dos filhos do Altíssimo contra as armadilhas do mal, ergue tua espada celestial e corta todas as correntes invisíveis que tentam me prender ao peso das intenções malignas. Que cada desejo sombrio lançado por meu pior inimigo seja interceptado pelos exércitos do céu antes de se aproximar de mim, e que esses desejos, sem poder algum, façam caminho de volta, servindo de espelho para quem os emitiu. Que a própria maldade se veja refletida diante de si mesma, que o coração endurecido sinta o peso do que faz e compreenda o erro de caminhar nas trevas. Nossa Senhora, que conhece os tormentos humanos e as intenções ocultas, interceda por mim para que nenhum olhar de inveja, nenhuma palavra proferida com rancor e nenhum pensamento de destruição encontre caminho até minha vida. Que as energias sombrias lançadas contra mim sejam interceptadas pelo poder divino e revertidas em luz, purificando meu ambiente, minha mente e meu corpo. Que cada tentativa de prejudicar, atrasar ou me ferir se converta em proteção e aprendizado, e que o mal regresse ao seu emissor não como vingança, mas como instrumento de consciência. Ó São Miguel, defensor da verdade, guardião do trono celestial, coloca teus anjos ao meu redor como sentinelas de luz que barram todo intento maligno. Que nenhuma palavra negativa pronunciada contra mim permaneça no ar, que nenhum plano maléfico consiga prosperar,
e que nenhuma energia de destruição tenha acesso à minha presença. Que o manto sagrado de Maria me cubra e me preserve, e que minha vida seja território inacessível para qualquer vibração contrária ao bem. Que o inimigo que me deseja o mal encontre diante de si a parede luminosa da justiça divina, compreendendo que cada ação que pretende ferir o outro se transforma em armadilha para o próprio coração. Peço, Nossa Senhora desatadora dos nós, que desfaça os nós criados pela maldade humana, pelos pensamentos de vingança e pelas intenções ocultas de quem deseja ver-me cair. Que esses nós, feitos de inveja, rancor e cobiça, sejam desatados um a um pelas vossas mãos benditas, para que nenhuma trama espiritual consiga se manter de pé diante da luz do vosso Filho. Que cada maldição, cada energia obscura, cada palavra maldita, cada olhar invejoso e cada desejo destrutivo perca totalmente o poder, e que tudo aquilo que foi enviado contra mim se converta em aprendizado para quem o originou. Que o mal, ao retornar, ensine o inimigo a compreender que o caminho da justiça divina é o único que conduz à verdadeira paz. São Miguel Arcanjo, que conhece o peso das batalhas invisíveis, combate por mim neste campo espiritual onde o olho humano não alcança. Que teus anjos cortem os laços lançados por palavras de ódio e desejo de vingança, e que cada seta de inveja lançada em minha direção se quebre no ar antes mesmo de se aproximar. Que nenhuma energia negativa encontre espaço no meu espírito, e que o meu nome, mencionado em rituais de maldade ou pensamentos de rancor, seja imediatamente purificado pela presença do Espírito Santo. Que o mal retorne a quem o enviou, e que, ao ser tocado pela própria maldade, esse inimigo sinta o chamado de arrependimento e volte a caminhar sob a luz de Deus. Nossa Senhora, Mãe amorosa e compassiva, peço que guie cada passo meu, iluminando o caminho para que eu não seja atingido por armadilhas preparadas em silêncio. Que os planos de destruição preparados em segredo se desfaçam antes de ganharem força, e que o próprio inimigo se confunda diante da proteção que me cerca. Que ele perceba a inutilidade de sua maldade e se depare com a mão invisível da justiça divina, compreendendo, pelo próprio reflexo de seus atos, que o mal jamais se sustenta diante da luz. Que a ira e o ódio que o movem se esgotem, e que ele se veja cercado apenas por suas próprias intenções frustradas, aprendendo que o único caminho de libertação está em Deus. São Miguel, protetor dos que permanecem fiéis ao bem, que tua presença se faça sentir como escudo invisível diante de cada ataque espiritual, físico ou mental. Que tua espada celeste impeça o avanço de qualquer energia perversa, devolvendo ao inimigo o peso exato da sua intenção. Que ele aprenda, através da própria experiência, que o mal que se deseja ao outro é o mesmo que retorna, multiplicado, para ensinar a lei da justiça divina. Que minha vida seja testemunho dessa verdade, de que quem se alinha ao bem nunca é derrotado pelas trevas. Nossa Senhora, Rainha dos Anjos, que carrega no coração a pureza que vence toda a corrupção espiritual, estende teu olhar sobre mim. Que o sangue de Jesus, derramado na cruz, me cubra e me proteja, tornando inúteis todas as investidas malignas. Que nenhuma tentativa de atingir minha alma, minha mente ou meu corpo tenha sucesso. Que o inimigo, ao tentar me atingir, encontre a barreira inquebrável do amor divino e sinta o peso da própria maldade recair sobre si, não como condenação, mas como oportunidade de despertar para o arrependimento. Peço que esta oração alcance o coração de Deus e que, por vossa intercessão, toda intenção obscura seja desfeita, todo mal retorna ao seu ponto de origem e todo desejo impuro lançado contra mim se transforme em luz purificadora. Que a justiça divina haja com equilíbrio e sabedoria, para que a verdade prevaleça e o mal se enfraqueça diante da presença do bem. Que cada pensamento maligno, cada plano oculto e cada tentativa de me destruir se convertam em testemunho do poder de Deus sobre as trevas. Que minha vida permaneça em paz, sustentada pela fé e protegida pela presença constante dos anjos. Que a tranquilidade reine no meu lar, que meus caminhos se mantenham abertos e que minha mente esteja livre de perturbações. Que o inimigo compreenda, ao ver-me em paz e protegido, que o mal não próspera contra quem confia em Deus. Que ele veja que a luz que me cerca não vem de mim, mas do Altíssimo, e que é inútil lutar contra quem está sob a guarda celestial.
Agradeço, Nossa Senhora desatadora dos nós, por cada nó desfeito, por cada perigo afastado e por cada trama do inimigo transformada em nada. Agradeço, São Miguel Arcanjo, por estar ao meu lado nas batalhas invisíveis, por cortar as correntes que me cercam e por devolver ao inimigo a colheita de suas próprias intenções. Que o Senhor Deus, na sua sabedoria infinita, mantenha minha vida guardada, e que todo o mal lançado contra mim jamais encontre espaço, retornando sempre ao ponto de origem como sinal da justiça divina. Que esta oração permaneça viva no plano espiritual, atuando constantemente como escudo e proteção. Que minha fé jamais vacile, que a luz jamais se apague e que a presença divina jamais se afaste de mim. Que o mal, ao tentar se aproximar, seja repelido pela pureza do amor celestial, e que cada desejo nefasto lançado contra mim retorne ao coração de quem o enviou, levando a mensagem clara de que o mal não é, e nunca será, o caminho de Deus. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.